os nomeados para a equipa do ano de Vila Real 2017 são: ACF Motorsport, Garagem Veiga Competição, Martins Speed, Tom Eiffel, Douro Car Competição. Os nomeados para Piloto Revelação de Vila Real 2017 são: Augusto Soares, Filipe Marques, Rita Graça, Pedro Fonseca, Emanuel Camilo. Os nomeados para Piloto do Ano de Vila Real 2017 são: Edgar Florindo, Filipe Marques, João Sousa, Rafael Lobato, Manuel Fernandes, Manuel Pedro Fernandes, Pedro Alves, Rita Graça, Joaquim Teixeira, José Meireles.